Tá gravando já, tá? Tá bom? Tá bom? Tá bom, tá Tá ótimo. bom? Tá ótimo? Tá bom? Tá ótimo mesmo? Eu vou bater com esse prato na sua cara, velho. Oi, gente, olha só. Hoje eu estou com o Lud. Oi, Lud, tudo bom? Fala oi pras pessoas. Oi, pessoas. Olha só, hoje eu tenho uma caixinha que eu tô esperando ela, o quê? Uns 2 meses? Não sei. Ela quase foi parida nos Correios de Curitiba. Não, amor, não é isso que a gente vai comer hoje. Não? Não é papelão, apesar de estar rolando uns papelão aí e tal, É. não é Eu exatamente achei que isso aqui era um pedaço de de carne. filé mignon. Não, mas não é. Então assim, ó, eu comprei uns docinhos japoneses que não vieram do Japão, vieram de Singapura e levaram uns 400 anos para chegar. Olha só, tem até um pinto aqui dentro, mas não vem ao Isso aqui é caso. pra comer também, não, né? O pinto? Isso aqui? Ah, se você como quiser comer o pinto, você pode. Não deve ser muito gostoso. Pelo, né? E bom, eu comprei alguns docinhos pra gente provar hoje e ele vai provar junto comigo. Tá, escolhe um doce que você queira provar. Acho que tem uns Esse sete aqui. docinhos. Esse aqui é o Esse? que eu tô mais curioso. Por que que você tá curioso pra provar esse Porque não dá doce? pra saber o que que é. Aqui, olha só. Ele é compridinho, Eu não ó. sei o que que é. E ele tem Tipo, uma garrafinha ali, olha. me dá aqui, ó. O problema desses doces japoneses é o seguinte: é que eles não são preparados pro ocidente. Eles não colocam imagens, figuras, o que você possa dizer. Tá tudo em japonês mesmo aqui, ó. Então, Tá vendo? Hiroshima Olha lá, tá Nagasaki. tudo em japonês, velho. Você não Não dá entende pra nada. E a entender. única imagem que você tem aqui É uma é de uma garrafinha. garrafinha feliz cumprimentando um amigo dela que explodiu ali, ó. Você não sabe o que é isso, velho. Eu não sei se é algum doce aqui, tá ligado, que é de gás Que explode. ou se é pra colocar numa garrafa com água. Eu não sei. Então, eu confesso que eu fui pesquisar porque quando eu abri a caixinha eu vi e fiquei meio em dúvida se era. A gente ficou em dúvida. Você Você é comprou sem forte. saber o que que era. Eu comprei sem saber o que E a gente era. vai comer sem saber o que era. Exato, a gente pode morrer. Pode acontecer mortes nesse Ó, o vídeo. cheiro é bom. É bom? O cheiro é Eu não bom. sei nem de que sabor é isso. Eu vi na internet que tem uns sabores tipo O diferentes. cheiro é muito Esse bom. eu não sei do que é. O Se é cheiro. azul, os vermelhos era de Coca-Cola. E Tem não. um. Pode comer assim mesmo. Assim É mesmo? assim mesmo. É tipo um puxa-puxa, né? Eu acho. Olha, é meio. É tipo um papelzinho mesmo. E tem uns açucarzinhos ali, O ó. cheiro é bom, mas o gosto é meio. É ruim? Não, não é ruim. Só que é meio tipo. Não tem gosto de nada. É ácido. Não é tão ácido, não. Não sei identificar que sabor é isso. Parece um negócio meio limão, você não acha? Mano, parece que você lambeu uma pastilha daquelas efervescentes. Mas enfim, é um papelzinho molinho com uns. Salzinho De ali. 0 a 10, qual nota que você dá? Eu dou 5. Ah, eu também dou 5. Eu achei meio sem Eu dou graça, né? 5, tipo assim, os 5 pontos que ele ganhou foi por ele não ser ruim. É, Mas exato, os ele 5 não é pontos que ruim. ele perdeu é por ele não ser bom. Não tem nada demais, resumindo. Ah, esse daqui é bom. Olha isso. Esse é bom, ela nem comeu Não, eu ainda. digo a embalagem dele me deixa um pouco É uma preocupada. bruxa com duas línguas. Exato. Eu não sei se quando a gente comer a gente vai ficar com a língua preta ou então vermelha ou então vai spawnar uma segunda língua. Eu não sei. Abremos. Ó, Faz pelo o pé que formato, open. parece que tem dois doces aqui. Então eu acho que vai ter um Dois. vermelho. Ó, tá vendo? E Tem um um. vermelho, vai ter um vermelho e um preto. E um preto. Se você comer o vermelho, sua língua vai ficar vermelha. E o Se você preto comer o vai preto, ficar vai preto. ficar preto. Agora, o sabor é que eu não sei. Geralmente esses negócios. Ah, não. Nossa! Trollados completamente. Mostra ali, amor. Olha isso. É, um é rosa e o outro é É meio. Não, não é nem marronzinho. marrom, é vinho mesmo. É meio. Agora, isso é um chiclete, É um será? vinho meio roxo. Ah, exatamente, é isso que eu queria saber. Eu não E se isso aqui sei. for chiclete a gente engoliu, mano? Agora o nosso estômago vai grudar. O Ó, eu peguei o problema. rosinha. Mano, eu não vou mais engolir nenhum doce desse negócio. Porque Você algum acha que vai desses morrer? vai ser chiclete. É chiclete? Parece chiclete, pelo menos? Parece. Acho que não, porque ele sobra na boca. Tem gosto. Mano, vocês vão me perguntar, mas você já comeu? Então tem Mano. gosto de alvejante, velho. Sim. Parece que você entrou num banheiro que acabou de ser lavado, mano. Tá ligado quando sua mãe tá lavando o banheiro? Aí você entra, mãe, quero fazer xixi. Vai rápido aí. Aí você faz xixi com aquele cheiro de veja. Agora, você viu que ele é assim, ó, galera, ele é clarinho assim, tá vendo? Ah, eu vou Bem cuspir esse. rosinha. Nossa, ele fica muito vermelho. Olha É, então, é. aqui. Olha aqui. Parece que a língua tá sangrando, velho. Ele muda completamente de cor, olha a Eu trouxe o diferença. prato, mas eu não trouxe o papel, daí agora minha mão tá suja. Não tem problema, lambe ela assim, ó. Tá, mas esse aqui vai deixar preto? Esse Essa é a aqui não é pergunta. preto, esse daqui é meio vinho. Na embalagem ele era preto. Nossa, esse é pior que o outro. Nossa, velho, que gosto ruim. Tem gosto de. Sério, hoje veja. Ele realmente escurece. Isso aqui é parte bem nojenta, tá? Tá babado, gente. Ele escurece, mas. Sabe aquela história? Sabe aquela história de que chiclete é feito de petróleo? Deve ser, esse aí é. Deve ser, esse aqui deve ser, na moral. Petróleo podre. Nossa, muito ruim. Nossa, Mano.
muito ruim. Que nota você dá amor pro doce da bruxinha ali? Eu não vou dar zero, porque pra ser zero, cara, ele tem que ser ruim em todos os aspectos. Pode ter coisa pior ali. Ele é maciozinho, então se ele fosse gostoso seria bom, porque ele é macio, então uma criança um pouco mais novinha, assim. Pode comer, não vai quebrar os dentes. Exato. Até então, um velho. Mano, eu vou dar três pra ele. Tipo, agora eu não a sei embalagem, se você fala um chiclete. A embalagem é bonitinha, ele é maciozinho, ele vem numa quantidade relativamente grande. Você vê, eu e ela mordemos, ainda sobrou metade ainda. É, eu quero um papel pra lavar minha mão. Um papel, amor? Eu vou limpar em você. Tá bom. Olha só, eu agora... Mano, esse daí não vai rolar. Então, você encosta só a linguazinha. Eu vou explicar por quê. Isso esse aí aqui... não vai rolar. Esse aí eu vou morrer ao vivo aqui. Mano. Ó, esse aqui é um negócio de wasabi. Que a gente ó. Não sabe se é bala ou chiclete também. Não, isso aqui é um snackzinho. E ele é de wasabi. E o Lude, ele tem uma aversão a coisas... picantes, ele meio que começa a morrer quando a coisa Exato. É muito picante, assim. Então eu vou deixar Nossa. Ele só encostar a língua. Mano, o cheiro disso aqui... É forte. Eu só comi coisa é de wasabi cheiro, uma vez. É cheiro de não boxe. Era tão forte. Ui, é gosmento. Dá aqui pra mim, vamos ver. Mano, parece que eu tô comendo plástico, velho. Ó o pratinho. Mano, tem gosto de... larga isso. Nossa, não é picante não, tá? Mas tem gosto de vômito, velho. Morde uma pontinha. Cara de vômito ele tem. Morde uma pontinha. Primeiro, tem consistência de plástico, não tem? Tem um gosto de vômito, velho. Isso é uma das piores coisas Nossa, que eu já comi na minha é vida. Esse é zero. A gente tava falando do outro lá. Esse é... Esse é zero. Menos 5. De 0 a 10, menos 5. Esse é zero. É duro e... Depois de vômito. De... Nossa. Nossa, mano. Vai pro próximo pra ver se a gente Nossa, salva aí. Vamos ver aqui, ó. Eu vou escolher esse daqui que tem uma carinha feliz, amor. Esse tá feliz. Isso aqui é esse o quê? Tá isso aqui feliz. É uma bala ou uma chiclete? A gente não é sabe. É uma bala, eu acho. Parece uma bala de melão. Tá escrito melão aqui, ó. E é fofinho, olha ali. É tão bonitinho. Ele é meio fofinho, fofinho mesmo, assim, ó. Deve ser aquelas balas molinhas, sabe? É o Sete Belo do Japão. Exato. Ó, é normal, uma balinha normal, ó. Tipo um Sete Belo mesmo, mas de tem melão. Tem um meme no... Tem um jogador de beisebol... Aqui, ó. Tem um jogador de beisebol rindo da cara do outro, ó. Sei lá o que é isso. É verdade, o meu tem um gênio da lâmpada. Parece uma balinha de iogurte e dentro crer, tem um caldinho de limão. Eu não tinha visto, olha. Meio durinha, né? É, eu achei que fosse ser mais molinha. Mas tem gostinho de melão pra valer. Porque tem umas paradas que você compra num sabor e não tem aquele sabor. Eu acho que a bala é de iogurte e o bagulho dentro é o, é que tem é sabor o caldo de melão. Do melão, exato. Eu vou dar 7,5. 7,5? Ah, eu dou 8. Eu achei que é bem gostosinho. É mais duro do que eu imaginava. E eu não achei com tão gosto de melão assim, não. Mas é bom, é bom. Agora, se você gosta de coisa muito açucarada, ele não é tanto. Ele é suavezinho, assim. Até porque o melão Eu não... sou formiguinha. Eu achei meio... É. Ó, tem mais um aqui. Que ele também é bem bonitinho. Olha, tem uma estrelinha mó isso feliz. Isso a gente não sabe o que é. E isso eu não faço ideia. Eu li quando eu comprei que ele parecia ser um negócio de milho. Feito de milho e o sabor é chocolate. Tá, mas o que que é? É um biscoito? Um é um bolo? Não uma sei. Barra de cereal? Parece Nossa. Um cocô. Nossa, parece muito um cocô parece... em formato de flor. É um Nescau Ball comprido. Esse é bom. É bom? Uhum. É bom mesmo. Nossa, sai. Não, é meu. Não, eu quero teu pedaço. Sai. É meu. Oh, é mó Nossa, bom, esse velho. É bom. Esse é bom. Ó, ele é meio... Meio não, ele é bem crocante. E dentro ele é cremosinho, tem um ele rolê é cremosinho, cremosinho. É. Aqui nesse furinho aqui ele tem tipo um cremezinho, sei lá o que que é. Nossa, que bom, velho. Ô, gente, eu dou 10, mano. Eu comeria um pacote disso aqui, sério. É, ó, já sei. Sabe qual doce que a gente tem no Brasil? Não. Bis. Parece bis. Isso é bis, velho. Sem brincadeira, isso é bis num formato diferente. Sério? Não tem cara. Você olha isso aqui, ó. Você acha que é um bolinho. Você acha que é uma barra de cereal Só estranha. Só aparece aqui não é muito atrativa, né? Parece um cocôzão gigante, é. Assim. Mas... Mano, isso aqui eu vou dar 9 pra isso aqui. Ah, eu dou 10 porque eu sou meio foda. Não, eu não vou dar 10, eu não vou dar 10, não. Não? Não, eu não vou dar 10, não. Vou dar 9. Mas a estrelinha é tão feliz, amor. Você vai deixar ela mó triste. Ah, mas ela já tá feliz porque ela é feliz já. Ó, esse daqui é um outro docinho. E ele... Esse é o mais promissor. É, ele parece meio aqueles doces de palitinho que você compra no mercado. Como é que é o nome daquele salgadinho que é um palitinho salgado? Sabe chique. Qual que é? É chique Kit. O nome? Esquete? Não sei. Parece muito aquilo, só que doce. É, então. Aí ele vem nessa embalagem prateada aqui, ó. Você não sabe do que é feito o negócio, porque é japonês, tá ligado? Mas aí eles fazem o quê? Eles botam uma imagem aqui, ó. Pelo menos você sabe que então tem você banana olha e vê, você, e chocolate. Você vê essa imagem aqui, você vê uma banana cortada com um caldo de chocolate. Ou seja, é um canudo de banana com chocolate. É, pronto. Você não tem como dar errado um negócio de banana com chocolate. É um doce japonês feito pensando no público
do ocidente. Nossa, mano, que broxante. Eu pensei que fosse ser mais grosso. Não, eu não esperava que parece fosse mais grosso, não. Parece um palitinho de churrasco, não, olha. Não, eu falei. Olha, mas o cheiro é bom. E aí você, moleque, pode ver que o palitinho é de chocolate. Bom. O palito é de chocolate e aqui tem um negocinho de cheira banana. Isso. Mas o gosto é meio foda. Olha, o cheiro é melhor do que o gosto. Tem mais cheiro de banana do que gosto, sério. Não, tem um gostinho de banana bem lá no fundo. Nem o chocolate é tão assim. Ah, mas é bem sem graça. Eu pensei que fosse ser tipo que nem aqueles canudinhos que a gente tem aqui, sabe? Eu vou dar 7. Tá, pra ser justa, é. Vou dar 7. E temos um último docinho, então. Esse é o último doce e eu vou explicar por que que eu comprei ele. Ele é de lichia. Essa frutinha que tá aqui, ó. Metade das pessoas vendo esse vídeo não sabe o que é. Então, eu também já vi só em foto. Eu nunca provei nada de lichia. Tu vai querer isso aqui mesmo? Você tá comendo, mano? Eu deixei... Larga! Enfim, isso aqui também é uma balinha. E também deve ser uma balinha molinha que nem a outra. Só que eu não sei... parece maior, né? Agora, a gente tem um problema. Eu nunca provei nada de lichia pra saber se o sabor é realmente de lichia. Você nunca tomou chá de lichia? Não sei que sabor tem lichia. Então, pra mim, o sabor disso daí que vier vai ser o sabor de lichia. Mas é um balão, mano. Nossa, é mais compridinho que o outro. É um tiro isso aqui, ó. É bem mais molinha que a outra. Olha só. Chega a torcer assim, olha. Tem lichia, mas assim, ó, lá no fundo. É um gosto engraçado, viu? Tem gosto de shampoo. Não, não tem gosto de shampoo, não. Mas é um shampoo gostoso. Tá, vamos fazer uma votação aqui, então. Desses doces, qual que você achou mais gostoso? O mais gostoso é esse. Mais esse aqui, gostoso é esse? Esse aqui é o bi japonês. É, eu também achei esse daqui o mais gostoso deles, que foi esse... Sei lá, snack, biscoitinho, é tipo... É um bicho. E esse aqui é o pior. Esse aqui, é o pior. Nossa, eu também concordo. Muito ruim. É, não, não tem como discutir, velho. Esse daqui foi definitivamente o mais gostosinho. Esse daqui, esse snack de wasabi, eu vou, tipo, jogar... Ai, grudou o rolê aqui. Eu vou jogar ele fora, mano. Fujam disso. É esse muito aqui, ruim, esse aqui velho. Você não vai querer mesmo, não, né? Tá apaixonado por esse. Esse aí, aqui é, né, bom, mano. Esse daqui... Eu tô te falando, esse daqui parece aquele salgadinho que tem... Que são os canudinhos salgadinhos. Uhum. Só que essa é a versão doce dele. Eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Eu esperei... Você tá com fome mesmo, né? Toma, pode pegar seu biscoitinho, vai. Mas se vocês curtirem, quem sabe no futuro próximo... Virou Leôncio, amor? No futuro próximo, vocês derem bastante like aí, eu posso trazer mais doces diferentes, esquisitos, bizarros pra provar. E eu posso trazer o Lud de novo. Eu já percebi que ele adora comer um doce. É verdade? É verdade, Emílio. Pega um canal aí. Tchau, gente! Nossa, aqui eu posso jogar fora, velho. Tranquilo.